Fala galera, boa quinta-feira a todo mundo, aquela quinta-feira chuvosa, mas tranquila, tranquila, tá? Dia bom pra vir na loja comprar peixe, a loja tá lotada, não sei se vocês já estão sabendo, tem aquela promoção Flamengo Campeão Libertadores, a loja toda com 10% de desconto, não importa a forma de pagamento, comprou acima de 100 reais, 10% de desconto. E ainda tem alguns bichos com mais desconto e alguns produtos também. Exemplo, todos os bandeiras, 20% de desconto, tá? Todos os discos de cativeiro, 20% de desconto. Selvagem estava dando 50% de desconto. Só sobraram umas duas peças. Então, vem pro Mundo do Risco para pegar desconto. Ração Sera, toda a linha Sera Nature, 20% de desconto. Ainda tem, ó, Softline América com 50% de desconto. E por aí vai, tá? Mas eu vou mostrar o que vocês gostam de ver, que é peixe. Chegou peixe novo e chegou, mas não tem problema. Já vem no desconto também, já chega bonito o negócio. Ó, Ramirez e Ouro. Ramirez comum. Xilodos. Agora aqui, ó. Eros Notatus. Aquele Severo Notatus. Todo pintadinho, ó. Coisa linda. É novidade, hein? Uaru. Pequeno. Que é mais um Aru. Severo Golden. Lábio Frenatus. Frenatus são dois, tá aqui separadinho. Agora, Tanganica. Troféus Red Moliro. Calvos Black. São esse cliente do Tanganica. Ó, mais Red Moliro aqui. Aqui mais um. Dá aquele gás no nosso Tanganica. Ó, Calvos Black, bonito. Mais um aqui também. Agora, Alonocaras. Vieram umas lindas. Nossa cliente aqui, nossa amiga Ana Paula, chegou antes, já levou até... Na Paula, na Luciana, levou até antes de soltar. Ó, Placidocromes. Ó, Red Flash, que bonita, Lolo, cara. Aqui é mais um Calvos. Ó, Golfinho do Malawi. Aqui é mais um troféu Tanganica, que eu vou botar pra lá. Aluno Carapache. Dragon Blood Albina. Tá muito linda, hein? Rosinha ela. Aqui mais um golfinho. Aqui, ó. Mato Grosso Vel Matriz. Olha que lindo esse Mato Grosso. Tá bonito demais, hein? Mato Grosso Vel Matriz. E mais uma Aluno Cara aqui pra... finalizar a história. Beleza, galera? Então, os acordos estão lotados. Aos poucos eu vou fazendo história, vocês vão vendo. Tem muita coisa boa e tô aguardando vocês. Valeu, forte abraço, fui!